pela marca. Nome Ica. Lugar muito bonito, onde tem as sete cores. Aqui. Só maravilha. Por uma marca certa. É aqui os sete colores, pode ter certeza. Calma, não tem aqui, hein? Aqui é bem... Buenas tardes, como se chama acá mesmo? É? Como se chama acá a cidade? Acá. Promarca. Como? Promarca. Promarca? Promarca. Ok, então. Promarca. É as sete cores, eu acho. Promarca. Ok, Promarca. Estamos aqui La Marca. Por La Marca. Nome Ica. Lugar muito bonito, onde tem as sete cores. Difícil de falar o nome. Eu não consigo. Por uma marca. Por uma marca. Sim.
Lá adiante, vai indo. Vai indo. Vai indo que eu te digo, vou te parar um minutinho.
essa arvorezinha aqui. Mais pra lá um pouquinho, é assim. Bem aí, assim. Aí, para aí, para aí. Pode enfiar aí. Se quiser desfrutar um segundinho aqui, é? A gente espera, não é problema. Pode.